Cadê? Passou, Fiddle? Passou, que beleza, hein, mano. Talecim, Sona, Aurélio. Esses três bonecos mistura, né, mano? E para a mamada, mas se eu chegar neles primeiro, nós só ganha, velho. A gente vai jogar lá, aí nós faz um 5. No! Caralho, eu vi um raio laser aqui, velho. Vou mandar um sino alto, só pros caras ficarem em choque, achar que nós está comunicando. Quero ver você jogando com esse boneco feio, o Fiddle. Então bora, fazer uma gameplay leve aqui, linda. Parquinho, Belvete acha roubado? Não. Mas ela é roubada se ela pegar os quatro dragões, se ela pegar dois arautos e pegar várias transformações. Se ela fizer isso, ela é roubada. Agora, se ela não pegar o objetivo, o boneco é um cocô. Ah, que isso, Aurélio? Ou? Oh, por quê, cara? Boa, Zedão, uma seta. Ixi, só que agora vai dar ruim pro Zedão. Como é que o Zedão passa ali, mano? Vai tomar só bolada, mano. Ah, deu pra ver que esse Aurélio Sol, ele é folgado, hein, mano? Ele é como se fosse a Lux da passada, tá ligado? Coitado, ele morreu, o Zed, eu acho. Ou ele morreu ou ele perdeu a lane dele aqui, ó, nessa play, mano. Caramba, ele flashou? Por quê? Que isso? Que ameaça tinha ali pra ele ter flashado? Mano, o Zed flashou porque ele não quis fazer isso aqui, ó. Dar a volta, né? Ele podia dar a volta aqui. Ele não quis dar a volta. Mano, esse Aurélio Sol é folgado, hein, velho. Eu já tô ficando com raiva dele, mano. Ó, ele tá indo lá na minha jungle já, velho. Olha isso, ele vai guardar meu Blue ou gankar bot, tá ligado? Olha lá ele no bot. Olha isso, olha isso, olha isso, velho. Olha isso, mano. Olha isso, velho. Que porra é essa, mano? Quase certeza que ele guardou aqui, mano. Imaginando isso, eu vou burlar o Ward, galera. Eu não vou mostrar, eu não vou chegar nela, tá ligado? Eu não quero que ele me veja, mano. Foda-se. Ih, eu vi o Lee Sin descendo. O Lee Sin vai entrar na minha jungle 100%, mano. 100%. E não só ele, né? Olha lá. Tá difícil aí, Lee Sin? De mão beijada, dá play pra ele. Worth. Worth, família. O Aurélio flashou, gastou o exaust dele. O Lessin flashou. Dois flash pelo meu, uma kill por um. Acho que o melhor de tudo é isso aqui, ó, mano. A Wave Mid, ó, mano. Olha lá, ele perdeu alguns guerreiros e um mago, né? Tá bom. Agora ele só tem topside pra fazer, mano. Só topside o Lessin tem, mano. Então o Aatrox ali, que é o Zekas, tem que tomar cuidado, ó. Vou pingar mais uma vez pra ele aqui, ó, pra ele entender onde é os campos que ele tem. Nossa, ele roubou! Ó, parei o gank do cara. Valeu, Itachulol, obrigadão pelo sub, meu lindo. Vem, tá sem flash, tá sem flash, tá sem flash. Mata até o final, vai, esse Aurélio folgadinho. Ai, velho, vou morrer no último auto-ataque, né, mano? E a Zeri não vai matar, velho. Matou, beleza. Pega outra aqui, minha família. Acabou, acabou, ganhamos, ganhamos. Acabou, acabou, acabou. Mano, se não fosse Ignite da Sona, galera, eu teria curado pra porra e não ia morrer, mano. Mas ele ignitou, aí ele acabou com a minha brincadeira, né? Eu não vou tentar, não. Não quero perder tempo, vou farmar pra baixo e deixar esses dois fazer a play, ó. Essa play é dos dois, eu não vou lá, mano. Pra não perder tempo. Olha lá, mataram, nem precisou de mim, show de bola. E ainda consigo roubar o Wave Mid, mano, pra pegar nível 6 o mais rápido possível. Ó, como o Zed tá vindo, é sacanagem eu roubar o Wave dele inteira, mano. Então eu vou só dar last hit bem gostosinho, ó. Ó, se ele pegar XP de 3 maguinho, tá worth. A Aurélio no bot reto, não vou lá, não vou perder tempo. Sei que ele não vai arrumar nada. Vou farmar meu nível 6. Bora. Aquele inédito, nunca jamais visto no mundo da Twitch. Me surpreenda. Tô, tá contigo. Salve, Glade! Folgadinho! Pega esse aqui, então. E obrigado aí pelo resub, meu príncipe. Caralho, galera, esse grito foi muito ruim no ouvido de vocês. Dá um aviso aí. E que beleza o Lessin nível 4, hein, mano? Que beleza. Foi não, adoro escutar você gritando no meu ouvido. Até o final. Tá, o Lessin roubou meu head, né, mano? Foda-se, mano. Foda-se. Vai, Lessin, faz a sua play aí, vai. Faz, legalzinho, vai. Fica no matinho, tenta me surpreender. Mas a porra do Lessin tá nível 5, né? O cara quis me dar um invade aquela hora do early game, né? Tá tomando 20 de farm na frente, né?
Aí sim, olha lá, o Aurélio Sol morreu, né? Que pena, né, Aurélio? Você foi folgadinho no early game e tá morrendo aí agora no mid, né? Sendo solado, né? Naquele que te deu proteção, Senhor. Vou dar uma mamada. Vou mais não. Priu! Nossa, Lecim, você é corajoso, hein, querido? Pera aí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai! Esse cara não vai entender nada que tem um Fiddle aqui ainda, mano. Esse cara vai ficar louco, se liga. Garanto que ele vai ficar louco, mano. Mano, o cara ficou louco agora. Caralho, como é que esse Fiddle tá aqui? O cara tava me caçando, tá ligado? Eu fui e apareci ainda. Tá, jogo acabou, hein, galera. Segunda do dia, segunda vitória. Se pá que hoje é o dia do PDL, mano. Zicou? Nada. Tá em casa aqui. Ó, aqui a minha botlane estão sendo esperta em pegar esse sapo. Por quê? Porque eu tenho a jungle inteira up, mano. Até eu farmar tudo e descer vai demorar pra caralho. Daqui a pouquinho o dragão nasce, então eles já aceleram meu campo ali. Ainda pega vantagem pra eles. Beautiful, mano. Vambora. Se pá que o TFT rola, se o CBLOL acabar rápido, né? Ah, roubaram meu blue também, mano. Aí fez sacanagem no recinto. Eu não esperava o blue ter sido roubado, não. Ó, a rede do cara tá nascendo, bora lá. Ela vai aparecer aqui em 5 segundos. 4, 3, 2. Vou ver se eu solo ela, vamos experimentar. Marquinhos, minha mina tá indo FZR. Uma cirurgia na gengiva lança aquela benção de cria KK. Nossa, galera. Ai, que é isso? Para, mano. Que é isso, família? Que é isso, velho? Tudo bonitinho. Zonas não te dá sono ainda. Caralho. Deixa os caras bater ali, vou roubar o head do Lecim folgado. Mano, esses caras só não deu FF porque é 13 minutos de jogo ainda, mano. Mas se der 15, acho que eles vão puxar o FF na hora, mano. Não vou nem pensar nem nada. Aurélio, lembra que você era folgadinho no early game, Aurélio? Você lembra disso? Se você não lembra, eu nunca esqueci, beleza? É. Ó como fica full life de Fiddlesticks, Chicks, galera. Essa aqui é a clássica, né, mano? Só aperta W na galinha que você fica full life, ó. Perceba. Mais uma só pra completar o caldo aqui, ó. Aí. Olha, galera. 15 participação de 19? Tá bom, hein, fi. É. Vambora. Então toma esse Rzinho aqui gostoso, ó. E esse Firnoway. Toma esse Firnoe. Agora eu guardo o Firno Q no Aphelios. E nós mamamos ele atrás da parede aqui, ó. No muro, ó. Ó. Aí, ó. Vamos pra base agora. Tá, pegar as zonas e corta a cura. Acho que é isso, velho. Mano, deram não no FF, né, mano? Quem que é o louco que tá dando não nesse FF, velho? Pegar Arauto pra ganhar o jogo rápido aqui, então. Meu Deus, marquei. É muita vantagem. Barcelol com apenas um clique. Aliás, dois, né? O clique do YouTube que o Vieira tá mandando. E depois você clica em inscrever-se. Vai estar sendo atualizado dos... Ixi. Ah, tá. Acabou. Vai estar sendo atualizado dos vídeos, beleza? Jogão, hein, galera. Segunda do dia linda, hein, mano. Limpo. Foi limpo essa aqui, não foi, velho? Na moral, velho. Assim, ó. Tá testando mecânica nova do Fiddle. Fiddle carretas caninha sem freio trucada. Que amasso, hein, Zé? Que amasso, mano. Que abalo. Essa aqui foi que abalo pro time do inimigo, mano. Esse cara saiu do jogo abalado. Top dano da partida, Zecas em segundo. Estamos juntos, Zeca. Pra próxima agora, né?